Alguns demônios, mas eu sempre dou. Alguns tentaram, mas eu sempre sou. Alguns pensaram que isso fosse sorte, mas mostrar fraqueza não é o meu forte. Nigga, eu tô no norte, mas tu calma sul. Eu tenho um tanque raramente full. Top 15, brother, tô na pool. Já sou aluno de uma business school. Então não falem dessa new school. OG tipo Zedo. Mesmo quando um gajo nunca pode, elas sempre dizem tô podendo. Nem entendo. As letras só sofrem racismo. O people já sabe de cor. Ei, isso... What it does, minha gente, minha família, estamos aqui na vila de Calulu, famoso Libolo. Para os que acompanham a Gira Bola, tem mais ou menos ideia da equipa do Recreativo de Libolo. Essa é a vila onde passam os jogos dessa equipa, portanto, demos uma volta por aqui. Aqui é a Fortaleza, conta a história que aqui, desde esse ponto, os militares tomavam controle da cidade. Nesse caso, eles controlavam a cidade desde essa fortaleza, porque de aqui precisa ter uma vista panorâmica da cidade, da comunidade, né? E de aqui faziam o lançamento dos projetis. Dali aqui as partes, aqui que temos um pouco de intervalo, aí os militares se concentravam para fazerem o lançamento das bombas, a proteção do local. Essa quer me matar, na dança quer me matar, yeah, essa quer me matar. HC! Libolo! Essa quer me matar, na música quer matar, e yeah, a Leelda quer me matar. O local aparentemente está abandonado, portanto, precisa-se mais de investimento. Mas pronto, assim como é, não estragou nada. Esse é o nosso Libolo, famoso Kwanza Sul. Bem, o município é Libolo, a sede se chama Calulu, família Vila de Calulu. Então, estamos aqui para podermos apreciarmos, né? Já que raras vezes viemos para cá, deixar aí para outro lado, que é bastante perigoso. Olha, eu ouvi uma história que nesse campo, acho que chamam campo de carreira, vou perguntar aí às pessoas, e aqui matava muita gente, era aqui onde tinha campo de concentração, onde quando você cometia alguma coisa, disparava nesse campo. Por isso acho que chamam tiro de carreira, algo assim. Yeah, vamos para o outro lado filmar. E pronto, família, aproveitem as imagens. Essa é a nossa vila. O estádio está mais para lá. E a residência dos jogadores está num condomínio. Aqui a residência dos jogadores não está com a população. Está num condomínio. Uma vila mais ou menos organizada. Dá para ver. Não sei se aí dá para ver, a vila dos jogadores está aqui nesse ponto. Esse ponto aí que está a mostrar é a vila dos jogadores. Aí estão os jogadores do Libolo, família. Outro ângulo da cidade. E aqui está a Igreja Católica. É uma Igreja Católica. E podem ver a cidade. E esse é a fortaleza de Calulu. Podem ver. Essa é a famosa vila de Calulu. Aparentemente essa é a residência do administrador. Aí está o posto de identificação. Aqui está a vila. Lá ao fundo está as localidades. Passada nem foi falar assim. Essa quer me matar, na dança quer me matar, yeah. Essa quer me matar, próprio mongolê. Essa quer me matar, na música quer matar, yeah. Aparentemente reabilitado. E aqui está o banco Kev. Um dos poucos municípios onde temos biblioteca. Isso é um facto. No dono não temos biblioteca, que eu sei. Yeah.
A minha vila tão linda. Kalulue. E aí, aqui tá um hotel. É, aqui tá a biblioteca. Tem um instituto. Basta olhar no mapa. Quem não conhece Kalulu, basta olhar no mapa. Kalulu fica situado ao norte do Kwanza Sul. É a sede do município do Libolo. É a sede do município do Libolo. O município do Libolo contém 4 comunas. Kabuta, Kisongo, Munenga, Kalulue. Kabuta, Kisongo, Munenga. Pedra escrita. Correio de Angola, o Serviço Municipal do CME. Vamos tentar chegar onde normalmente guardam os troféus da equipa do Recreativo do Livorno. E é uma equipa que ganhou, acho que Taças de Angola, ganhou o Girabola e também a equipa como tal do de basquetebol, ganhou vários campeonatos nacionais e internacional. Então vamos tentar chegar, fazer foto. Será que não é só sócio? Não é só memória do 1º de agosto. Mas pronto, aquele coração fica saindo da nossa equipa que está próximo. Esse é o local onde guardam normalmente os troféus. Eu não creio que esteja aí esses troféus. É que sai de uma zona de maior segurança. Pronto. Esse é o local onde fazem, onde guardam os troféus, onde apresentam, quando a equipa ganha um título. Esse é o local. E yeah, do nosso Recreativo do Libolo. Vamos conhecer o estádio do onde joga o Recreativo do Libolo. E yeah. A linda pedra mãe, encontramos em Kwanza Sul. Certa fortaleza de Angola, encontramos em Kwanza Sul. Certa fortaleza de Angola. Pois é, família, portanto, essa foi uma viagem relâmpago. Essa foi uma viagem relâmpago ao município do Libolo. Yeah, espero que gostem. A luz é boa e pronto. Se a banda, se querem visitar Libolo, sendo de Luanda, tem que. Aí mesmo, acho que aparece Libolo direito. Caso não, saia de Luanda para o Kwanza Norte, nesse caso a minha banda, Dondo, né? E aí do Dondo para Kalulu. E aí só falarem que vão para Kalulu. A minha vila tão linda, Kalulu é, Kalulu é. A minha vila tão linda, Kalulu é.